E aí, gente, tudo certo? O Chirico aqui? Tem alguém ali, ó. Um rap. Coitado. Tô jogando em Gold Rush. E olha, tem uma cinta ali, ó. A Edstory. Bonito. Agora só falta pegar eles aqui, ó. Aê, boa, gente. Boa, boa, boa. Google no carro, gente, no carro, no carro, no carro, no carro. Deixa eu incentivar a galera aqui. Vamos, vamos, gente, no carro. Aí, boa. Será que eu preciso ajudar eles lá? Ou eu posso levar o carro aqui? Ai, meu Deus, spy soldier. Aê, soldier. Olha, né, soldier. Coitado, soldier. Mas enfim, gente, estou voltando a gravar, graças a Deus. Até porque eu não gravo. Tem que eu não jogo também. Mas estou voltando a jogar agora. Que as provas acabaram. Graças a Deus, Senhor. Esteja convosco. E vamos lá. Vamos ver aqui. Aí eu estou vendo Soldier. Estou vendo Soldier, tem que esperar. Olha ali um Spy. Eu vi um demo jogando umas pip aqui. Umas pip. Tem que ver se tem engenheiro pra mim já ir tentando quebrar eles. Pra na hora que o... Pra na hora que meu time chegar, já tivesse caído, mas não tinha não. Tava de... Ai, como eu era crítico. Coitado, Polônia da Polônia. Dele. Aê, boa, gente. Deixa eu pegar um metalzinho aqui. Bonito. Deixa eu ajudar o povo aqui, ó. E por trás, ó. Ai, meu. Aê. Será que não tem match no nosso time, não? Que isso, gente. Fiz nada. Fizemos nada nesse jogo. Ai, oi, gente, vamos, gente. Boa. Aí, bonito, ganhamos. Pronto. Ai, ai. Acho que o time tá contendo, né? Só tem um neguinho ali no carro. Peraí. Ali no engenheiro, deixa eu vir no carro e coloco. Nossa, o engenheiro não me viu, não? Ai, agora eu acho que o demônio vai me perceber, hein? Olha, olha. Ai, Empyro. Aê, maluco! Vou pegar uma vida aqui. Tá, beleza. Achei que era spy já. Deixa eu dar uma fingida aqui, ó. Deu certo não, hein? Já tá esse sniper. Boa. Ai! Não, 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 não. Ai, deu certo. Duro que agora eu não vou me sair daqui com aquele pyro ali não, velho. Acho que agora ele tá esperto comigo. Agora ele já foi, hein? Já. Agora tá livre. Olha! Olha isso. Vi meu corpo voando. Ai, o Pyro. Fudeu. Ai, fudeu. Aí eles não me viram, graças a Deus. Vamos esperar um pouco. Vamos. Ele tá tendo um soldier ali, ó. Aê! Time ajuda com o time
Espanta a galera, né, velho? Ah, filhão, tudo bem, cara. Não vem não. Faz isso não. Não, tio, não. Ai, velho. Olha. Three soldiers. Um. Dois. Boa. Olha o outro soldier aqui, ó. Aê. Ah, você tá um médico aqui, ó. Vem cá, Zemper, vem cá, Zemper. Aê. Ai, demo ali, velho. Ai, cacete, me mostrei. Pronto, agora acho que tá livre. Deixa eu vir por trás. Aê, maluco. Peguei o médico. Boa. Não, cara. Não, vai pra lá, velho. Vai pra lá. Não chama, não. Chama, não, moço. Chama, não. Aí, ó. Ai, meu Deus. Subindo os pais ali. Ficou invisível. Boa. Isso que é bom. O time tá contendo o outro aqui. Isso é legal. Nossa, como eu errei. Aê, boa. Ó, tá tendo ali, vamos lá. On heavy. Nossa, velho. Ele olhou pra trás na hora. Ah, caraca, velho. Não, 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 não. Nossa, que sorte. Deixa eu vazar. Caraca, velho, nunca mais. Não, heavy, não me olha, heavy, não me olha, heavy. Ai, vou ficar aqui, velho. Ó, tô vendo um demo lá, não vou nem arriscar sair daqui, maluco. Esperar um pouco. Bom. Ai, tem um pyro, mano. Aê. Tchau. Não vou arriscar, não. Calma, moço. Vamos lá. Ai, meu Deus. Aê, vamos por aqui. Será que tem alguém lá? Ó, olha esse pai aqui, ó. Aê. Será que vai vir aqui por aqui? Tem esse pai ali, né? Ah, boa. Externo, cara invisível. Isso foi legal. Pera aí. Ó, tá saindo ali, hein. Só esperar um pouco. Vou esperar a noite que eles passarem aqui. Ver se ninguém sai. Que o Pyro tá contendo eles ali, né? Não, Pyro não desce aqui, velho. Não, vai pra lá, Pyro. Ó. Esse aqui não, né? Deixa eu pegar o metal aqui e vazar. Tá legal, tá legal. Ó. Spy ali, ó. Sniper, Spy, Sniper. Não, Pyro, você tá aqui ainda, cara. Pra lá, pai. Deixa eu vir por aqui, vai. Vamos buscar. Vou custar esse carro. Aí peguei o médico. Vamos ver se vem aqui. Ah, acho que conseguiram passar. Olha o demo ali. Spike, ó. Ai. Aí, boa. Nem me viu passando por aqui. Tá legal, ó. Aí, ah, tem heavy agora, hein. Agora é só esperar. Não, soldier não atira, não, gente, não. Eu pego ele. Ah, tem pyro agora. Gente. Será que o pyro vai vir por aqui, hein? Ah, ele me deu um crítico, velho. Nossa. Sorte, hein? Sorte que eu tava com 125 de vida, senão. Vestido pro Beleléu. Será que tem alguém aqui? Não, não, não me veja, não me veja. Boa, vamos. Não saia ninguém, por favor. Não, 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 não. Não, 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 não. Aê! Ele me deu um Air Blast, velho.
Ai, que sorte. Nunca mais, nunca mais. Tem um soldier aqui, ó. Boa. Você tem um... Ai, não, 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 gente, ajuda, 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 ajuda. Não, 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 não. Não, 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 gente, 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 gente. Pyro, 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 ajuda, pyro, pyro. Quase, vamos. Ó. Mata ele. Aê! Boa! Ficar esperto. Olha, tá tudo lá, hein? Olha ali. Será que agora dá? Agora não dá ainda não. Ah, ai meu Deus. Vaza, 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 vaza. Vem cá, vem cá, vem cá, te ajudar. Não, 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 não. Nossa, velho. Quase ele mata ele. Aê. Aí tá vindo um soldier. Será que é o risco? Aê. Boa. Olha o sniper ali. Deixa eu dar uma fingida. Acho que ele deu um HS ainda, hein? Ou foi spy, não sei. Mas aí, tá acabando, tá acabando. Olha, 116 pontos, boa. Acabou, ganhei. 64 pontos, será que eu fiz 64 pontos sem morrer? Será, gente? Eu não sei. Mas esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E até a próxima. Falou.